Ganhou uma menininha de um dia aqui, ó. 120. Um dia só? Aham. Uhum. Mas é diferente, é a nova. Ah, também chegado agora. Nesses eventos de 30 segundos. Ou 30 minutos. Deixa eu ver aqui. Que tem aí. Você entrou nessa, o Rian? Ih, ganhou uma arma também, ó. Mas é bicheira essa arma aqui. Carai. Rapaz, Deus. Nós tô tomando o cu. Não tem nem como. Tá boa, fala aí. Ah, tá boa. Os caras é tudo noob. Sabe nem atirar, parece. Olha lá. Então, meu Deus do céu. Do outro lado. Vai ser HS pra todo lado aqui. Nossa, a fase é boa. Você já começou já? Vai começar agora. Não, a gente tinha começado. Não vai dar tempo não, acho. Não deu tempo. Será que não? Não, ela entrou agora. Opa. Opa, o cara achou que... O cara só Nossa, tem nego louco. Os caras nem atiram direito. Os caras é mais ruim que uma bosta, né? Rolando. Ele arrumar essa aqui, eu calo a boca. O cara tá na base ainda, eu acho. Ou tá aqui na B já. Mas tá na base. Tá, não, tá lá em cima. Tá, ah, merda, eu achei que tava de arma normal. Tava de sniper, filho da puta. Toma. Vai, toma. Toma. Nocor. Nocor. Nossa, baluço. Faleceu. Olha o outro das costas, olha que lixo. Que merda. Ah, mano, puta que pariu com o time desse. Vou ensinar esse cara, como é que joga. Vamos ver, morrendo já começo. Tomar que ele é uma bala na primeira aparição no mapa. Eu vou bem atrás do Kiz, né? Não vai. Então ajuda a matar então, pô. É bom que é pincer shot. Olha lá, morreu. Nossa, tem nego ali nas costas. Kiquei numa bomba, fiquei 4%. Hein? É. Kiquei numa bomba daquele 120 lá. 4% fiquei. Puxa aí, viado. Ele deve estar ali em cima. Tá, tá aqui em cima. Só vim. Granada. Pensei na parte. Ah, peitei, viado. Caixa amarela. Só avança. Caiu. Tá no meio. Deu um HE. Tá correndo. Ih, morreu. Quer ver? Ih, não. Tá na A. Aí, em cima. Cuidado, vai morrer. Eita porra, que baloso. Rajadão, bichão. Tá do lado aí, a cabeça. Tá de 7 HP, mano. Uma tá bala. Em cima aí. Boa. E é... Tava baleado. É verdade isso, né, mano? Ele tava sabendo, não sei se tava. Ele tava dando isso aí. Opa, olha o 120. Vai deixar passar, viado. Nossa, achei que era uma granada ali. Nossa, velho, nossa. Mano, sai com 20. 20 de HP, viado. Cuidado desse nigga ali. Ô louco, eu tô na B já. Ah, que merda, hein, tio. Snoop Dogg. Fala a bosta aí, Pedrão. Fala a bosta aí, Pedrão. Fala a bosta aí, Pedrão. Fala aí, bosta aí. Agora eu vou te mostrar como é que fica.
Caralho, velho, esse noob aí, ó. Já apareceu dando umas balas marotas. Boa. Hack do caralho. Esse John Deere é também o cara do clã dele, ó. Jair, sei lá, que porra de nome é esse? Kika também. Ó, o nego achou que ia puxar na minha caralho, rota. Cara. Vou cair pra dentro, Pedrão. Hã? Cadê o C? Tá na B, né, viado? Opa! Ih, hein? Snoop sem dog. Fênix. O cara deve tá aqui mirando ainda. Pô, não. Nossa, véi! 50... O cara tem 50 balas ali. Naquela arma. O cara ficou no rajadão. Eu falei, vai acabar a bola agora, né? Já fui pra cima de uma besta. É bom, pô. Dá gol de novo, véi. Dá gol de novo, porque essa sala tá boa. Vamos ver se não cai na mesma sala. O que eu falei? Esse 4-3, filho. Me chamo de mito. Ah, ó, mitosa. Quanto essa sala hoje? Ah, ó, Lux. Eu não sei quanto ficou. Eu acho que eu fiquei com negativo. A Lux eu sou de boa. Morrer é ruim. Passa o hard, hein, Pedrão. Tá no meu time, Pedrão? Tô. Passa o rádio. Não fala. Muto o Rian aí, que ele tá contra nós agora. Dá nada. Ei, o Rian é inexperiente no PB ainda. É xarope. Pô, caralho. Depois eu vou ter que ir pra dualzinho lá. Eu sou copinho de leite, vocês respeitam. Eita! Pegou você? Não. Oxê. Vai. Isso quer me dar. Oxe, granada é essa? Ah, viado! Jesus! É Jesus? Jesus! Ah, Zorei, correndo! Ele vai ruxar na oitava ali em cima no cachorro, na bichuca. Não vai ruxar, não, pode ir. Ele tinha pulado. Não, ele vai vir não. Olha lá. Pulou agora. Errei e tiro, hein? Aham. Uhum. Ó, a pezinha de passo lá embaixo. Lá na bichuca. A caça te moço, só peitão. Pode. Pode. Vou ruxar igual o louco aqui agora, velho. Pode, ô diabão. Nossa, que susto, viado. Acho que eu vou rushar, Pedrão. Carai, viado. Que merda de sniper é essa? Sniper. Mano, eu tô morrendo muito fácil aqui. Olha, ainda tô primeiro, hein. Morre, morre. Aí, ó. Acho que ele não roubar meu primeiro. Quem? Roubou. Primeiro colocado. Vou rushar igual louco aqui, não. Vou levar 4 kills agora. Você fala que não, Pedrão? Bomba, bomba. Aceitava aí. Opa. Yeah.
Eita, porra. Então. Ah, porra. Vai peitar, ó. Falei, mano, não tem como. As minhas balas acabam, essa porra de algo breca que. 30 balas se eu pegar essa. Torcer pra esse noob não matar ninguém. Pra ele ficar distante de mim. Ah, não matou não. Essa P90. Oh, algo de breca aqui, essa tem 30 balas. Se eu não matar rapidamente no lugar essa, eu morro. O cara vai rushar, velho. Rushar não, velho. Opa. Morri. Faleceu na bomba. Aham. Vou pegar essa sniper pra brincar um pouquinho. Nossa, o cara tá rushado tudo. Tudo lá. Tudo no centro. Aí. Nem vou lá, fi. Tá tudo lá. Ah, pra me matar, velho. Era pra ser teu. É. Os caras não vão deixar nem kill, velho. Vitor José, mamo na mim. Eita porra. Fazer aqui os. Tão no meio ali. Opa. Faleceu pelo jeito. Errei, esse cara matou aí o cara, vamos ver. Campo de bosta. Ô louco. Rapaz, é, esse cara é errado, mano, na moral. Ele nem tá mirando. É, ele atirou e tava terminando de carregar. Não, eu também. O cara. O não. Cara não, eu. Pô, cara, ai merda. Buceta, velho. Caralho, o Zeke tá tudo ali nervoso. Ah, pois a cara levou. Eu esqueci como que bomba. Buga a granada. Ó, o Shara aqui. Me suicidei. O cara ia me matar. Eu não vou dar kill não, filho. Tô mal. Eita, pô. Olha, pegou a minha arma. Tá, pá. Ah, mano. Puta que pariu. Isso que dá. Eu jogar com a... Matou. Correu. Tá na escada, gente. Ele tá aqui na... Na bichuca, na escada da bichuca. Correu pela caixote. Puta. Pula atrás dele, corre, corre. Dá um cantinho. Corre, corre, corre. Você vai pegar ele atrás. Corre, pula, pula rápido. Ih, já era. Demorou, hein. O cara tava de copo. Ele vem no shield. No que você veio, Ida? Counter, Civit? Bem não. Civit? Que Civit? Swift. Swift, Swift, sei lá, porra, nem eu sei falar. Swift. Swift. Shift. É Swift. Swish, Swish. Morreu, Zé Ori. Você foi mirar na hora que a bomba tava vindo. Você nem viu a bomba. Não vi, ó, não apareceu o finalzinho. Pulou nas costas, mata aí, mata aí. Ó. No meio, tá no meio, tá no meio. Aí. Ah, via. Era os coisas. O cara matou nas costas.
essa é a maioria dos caras lá. Puxa. Dequei. Dequei, Pedro. 124. Bomba do pé, filho da puta. Dequei mais um. Vamos ver quanto que eu vou tecar nessa porra. Ô, que absurdo, ficou parado na frente do sniper. Tem um no B lá. E tem um embaixo. Tá na B, Zé. Sniper. Você que tá essa merda. Ele tá 1% sim. O sniper. É, aquela hora tipo. Não acerta nem. Acerta. Ô, oh, louco. Certinha. Tem que apelar pro. Não, deixa. Eu vou usar esse facão aqui, só me ver se fica da hora. Você saiu da ação, sério. Carai. Esse dono da sala agora que foi mexendo no inventário, esse viado. Troca. Fala desse, o cara quer mexer no inventário, pode não. Prenda a luz do dia. Por cada...